Pera aí, vai devagar. Isso. Passa por fora, passa assim na câmera. A Rita vai trazer o fogãozinho, né? Vai. Ué, tem fogãozinho em casa. Ah, tem fogãozinho de verdade. Vocês já viram a casinha na praça? Primeira vez aqui? É uma casinha, tá vendo? A gente tá montando uma casinha. Tem até piano, pô. Tem. Fazendo como se fosse uma casa. Aí tá todo mundo convidado. Se quiser, pra sentar ali, né? Recebendo gente na nossa casa na praça. Legal, viu? Muito bom. Olha, tem colchãozinho. Chegando em casa agora, claro. Isso são horas? Essa luz já tá segurando a onda, né? Tá. É. O João veio e trouxe maçã. É. Olha. Ela tá aprendendo na escola os pés de fruta. Pé de laranja, laranjeira. Beleza mesmo. Agora sou. Agora sou. A gente vai tirar as coisas dali, passar pra cá. E ali tem um colchão, ela dorme ali. Ah, cobertura eu pego em casa. Tem câmbio aí também. Chuva, chá e barraquinha. É muito estranho, muito estranho. Gente, vou pedir pizza, vocês topam? Oi, boa noite, queria pedir uma pizza. Metade marguerita, metade de quatro queijos e uma de pepperoni com... É aqui na Praça Negrão de Lima, no Floresta. 40 minutos? Nossa, tudo isso. Mas que então tá bom. Obrigada. Vou trazer. Tem yoga com estrela. Tem mais o quê? Chuva. Tem chuva. Chá. Chuva, chá e... Na casa, na floresta.